No mundo existem aproximadamente 900 espécies de carrapato. No Brasil, 64. E em Rondônia, 34 espécies de carrapatos já catalogadas. Os carrapatos, eles são importantes porque transmitem várias doenças, tanto para os animais quanto para os homens. E aqui na floresta, a gente encontra uma biodiversidade muito grande desses aracnídeos, que vamos conhecer um pouquinho mais a partir de agora. Os carrapatos são aracnídeos, assim como as aranhas e os escorpiões. Por outro lado, eles se alimentam de sangue, como os mosquitos, os barbeiros, pulgas e piolhos, que podem transmitir doenças para os animais e para os seres humanos. Se você tem um cachorro ou um gato, esses animais, eles podem ser parasitados por esse carrapato, por esse aracnídeo, que podem transmitir doença. Se você não tratar, essas doenças podem levar à morte o seu animal de estimação. O carrapato fêmea, que são essas maiores, as grandonas, elas botam em média 4 a 5 mil ovos na casinha do cachorro. Esses ovos vão nascer e a gente chama de miquim ou muquim. São larvas que vai se alimentar do seu animal. Um carrapato na casinha do cachorro pode viver até 2 anos sem se alimentar. E eles são muito resistentes. Por isso, é sempre bom levá-los a um veterinário. O maior carrapato do mundo é brasileiro. E ele se alimenta do sangue do bicho preguiça. Acreditem, mas a fêmea, quando cheia de sangue, ela pode ter o tamanho de uma ameixa e pesar quase 4 gramas. É ela que está no Guinness Book como o maior carrapato do mundo. E também aqui no estado de Rondônia, nós temos a maior diversidade de espécies diferentes de carrapato do Brasil. São 34 espécies já catalogadas. E é claro, se a gente procurar e pesquisar, podemos encontrar muitas novas espécies ainda. O laboratório da USP, da Universidade de São Paulo, aqui no estado de Rondônia, vem há muitos anos pesquisando as doenças transmitidas por carrapatos. E até o momento, não encontramos nenhum carrapato infectado com a rickettsia, que é uma doença que pode acometer o ser humano, levando seus pacientes a óbito se não for procurado o hospital o mais rápido possível. Então os carrapatos, eles são muito importantes na natureza, se alimentando do sangue dos animais. Portanto, se aparecer no seu animal de estimação ou mesmo em você, o hospital deve ser procurado e no animal, o veterinário deve ser procurado o mais rápido possível. Se você estiver andando na floresta e pegar um carrapato, o único jeito ideal e correto de retirá-lo é rosqueando. Porque se você puxar ele de uma vez, você pode quebrar o aparelho bucal, que muitos conhecem como ferrão. Esse aparelho bucal pode infeccionar e gerar uma feridinha no local que o carrapato estava picando. Na Amazônia brasileira, são registradas mais de 2 mil cavernas. E aqui no estado de Rondônia, nós já encontramos 19. Dentro delas, que serve de abrigo para morcegos, nós já encontramos várias espécies de carrapatos, inclusive 2 espécies novas para a ciência. A primeira que nós nominamos se chama Notoaspis amazoniensis, em homenagem à floresta amazônica. E a segunda é o Ornitodrus rondoniensis. São carrapatos que vivem no chão da caverna, sobem no teto e se alimentam do sangue desses morcegos. Até agora, não sabemos se eles podem ou não transmitir algum tipo de doenças para os seres humanos. Todos os vertebrados que vivem aqui na floresta amazônica são parasitados por carrapatos, sejam eles anfíbios, répteis, aves ou mamíferos. Esses carrapatos aqui na floresta, eles ficam de tocaia, é muito úmida por sinal, em plantas como essa. Olha aqui, nós temos um carrapato que vai esperar um mamífero passar por esse ambiente e subir para parasitá-lo. Ele vai ficar de 5 a 7 dias sugando o seu sangue, depois vai cair no solo da floresta, botar os ovos e vir aqui entre 5 a 7 mil carrapatinhos, que nós conhecemos como muquins ou muquins. Essa técnica de encontrar carrapatos no chão da floresta
nós chamamos de técnica visual, onde você procura os carrapatos na ponta das folhas. Pouquíssimas pessoas no Brasil conseguem dominá-la. Só para vocês terem uma ideia, no percurso até aqui, pegamos mais de 10 carrapatos que estavam nessas trilhas.